Porque tenho disposição.
posição, eu tô correndo até em cima desses cacos de vidros. Mas machucou o pé e não olha pra trás. Na verdade, não testa minha fé. A prisão não é de pra trás. Na verdade, minha rima é aquela que mata, porque, meu parceiro, eu quero a paz. Se você pisou num caco de vidro em cima do muro, não é nada demais. Em cima do muro não é nada demais. Só que você fala sobre quantidade. Tirei minha caixa pra trás, é igualdade. Vocês entenderam sobre equidade. Ele falando de olha pra trás. Sabe tudo que eu chego na luta. Enquanto os olhos tá olhando pra frente, meus ouvidos são o retrovisor da nuca. É, só que agora, né, meu mano, eu vou mostrando que esse é o caminho. Na verdade, sou relâmpago Marquinho. Olhei pra trás pro retrovisor, porque meu amigo sou eu sozinho. É desse jeitão na trajetória, e é por isso que cê é irrelevante. Na verdade, é uma ruim na sua história, se perdeu no circuito, pois cê nunca foi avante. Só que você não tem pista para a pistão, tá ligado, meu parceiro, que eu vim da periferia. Você falando que é o relâmpago Marquinho, louco com esse bigode, mas mano, que hipocrisia. Mas tudo bem, agora eu vou matando, tá ligado, tudo aqui eu te risco na lista. Eu sou o cara que tá correndo demais, quem falou que pra vocês corrida é só estar na pista. Às vezes eu fui hipócrita, não tinha verdade no meu semblante. Aprendi desde cedo com Raul Seixas, sou metamorfose ambulante. Por isso, mano, vai se fuder, porque você que é um corrompido. O errado é aquele não que peca e não quer um pecador assumir. Metamorfose ambulante, sabe, parceiro, que eu causo seu fim. Isso eu vejo os caras trampando no trem. Hoje chocolate, amanhã amendoim. Isso que é metamorfose ambulante, sabe, truta, sua rima da lância. Quando toma o tiro para a polícia, os ambulantes não chamam a ambulância. Família, o cara já tirou já. Eles decidiram entre eles mesmo, que a gente não precisa de voto, não. Fechou, show. Eu também achei. Quem quer terceiro round em cabuloso? Levanta a sua mão. É o último round dessa noite. Vem geral na vibe máxima. Do fundo do... Vai ver assim. E aí, DJ Marcelo? Ai, caralho. Da porra! Fila de espera, pois tenho que matar você e outras galera. Então eu vou mostrando que você é um horroroso. Todo jogo é final, e final não é amistoso. Então, agora parceiro, você ganha na acréscimo. Sabe que eu mato esse cara, escuto o quinto pulando do décimo. Falou que ligou pra ambulância, cê sabe que eu busco a paz. Na fila de espera, atenderam ele, até que ele chegou longe demais. Mas tá tudo bem, meu tio morreu na cama do quarto pelo suicídio. Queria, meu mano, que fosse pro quarto, não fosse escolha. Agora que eu chego, eu sou sagaz. Ele morrendo pela própria mão é a prova viva que o mundo é sujo demais. O mundo é sujo demais. Demônios na orelha, não tão gritando paz. Então eu vou mostrando, esse é o meu free. Então ele morreu antes da fila da UTI. Antes da fila da UTI, só que eu vi o bi-bi-bi. Muito tempo truta, tô fazendo esse o meu free. Eles estão gritando paz, eu rimo com a parede. E eu gritando vida, me diferencia deles. Eu tô gritando vida, com a cabeça em pé. Eu encaixo na batida, a morte no hospital, saindo prejuízo, tão rap que o desfibrilador bate de improviso. E bate de improviso no detalhe. Quem desse o médico tivesse um bisturi para salvar o freestyle. Aonde a gente morre, vem da periferia. E todo favelado não sai da mesa de cirurgia. Olha a mesa de cirurgia em vão, porque sou um médico, tô tocando o coração. Um médico e um monstro na batalha de rima. Mas me desculpa, mãe, eu não fiz medicina. Me desculpa, mãe, eu não fiz medicina.
cérebro. Te chamo de Hannibal comendo esse cérebro. O campeão vai levar o Shenlong pra cá. Amigo do Orochi. Sem maldade, Zona Leste, vamos lá, hein? Com justiça, com vontade, pra um só, certo? Por ordem de rima. Barulho, quem gostou das rimas de Sem Flow? Gostou das rimas de Sem Flow? Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Forte? Você se lascou. Levanta uma mão só, pode ser a esquerda, a direita, prótese, cotoco ou muleta. Quem gostou das rimas de Sem Flow, à minha direita, por favor. Lá de fora, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 5, 6, 7, 28, 29, 30. 30. Diferentemente, mão pra cima. Quem gostou das rimas de Fortes e acha que ele é o grande campeão? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E com isso, meu mano,